1001 utilidade. Aqui, ó. Minha geladeira, passei com ela 14 anos. Hoje em dia, ó, ela serve como armário. Não jogue fora sua geladeira. Aqui, ó, eu boto minhas máquinas. Tudo aqui é máquina. Aqui é máquina. Daquela aqui. Você pistola ela, sai um tiro. Tá qual é? Aí, ó. Isso ali é uma esmerilhadeira, uma esquilo, lixa, a micro retífica, a Dremel. Aqui é folhadeira, lixadeira, tupia, lixadeira ali embaixo, ó. É muito útil a geladeira. Faça da sua geladeira um armário para guardar suas ferramentas. É muito útil.